前回は何々が好きっていう表現を勉強したので、今日は何々が欲しい、これを勉強します。じゃあね、ブルーノ、お水が欲しい。水。Eu quero água. Eu quero água. Eu quero água. Eu quero água. じゃあね、お金が欲しい。お金。Eu quero dinheiro. Dinheiro. Eu quero. Dinheiro. Eu quero dinheiro. Né? じゃあ、車。Eu quero carro. Eu quero carro. Carro, né?運は1、ね、運カーホ、Eu quero un carro。 だから、主語、Eu で、quero、 あ、この Eu、主語は省略してもいいのね。 Quero água。 Quero água、ね、Quero の後に、欲しいものの名詞を入れます。 OK、 じゃあもう一回おさらいしよう。なんだっけ、水が欲しい。水。 Eu quero água。 Eu quero água。お金は？ Eu quero dinheiro. Eu quero dinheiro. OK. あと、車。Eu quero carro. Eu quero carro. OK. じゃあまた次のレッスンまで。De próximo. Tchau, beijo.